Aí, pô, você me fala que tem a parte boa e tem a parte ruim de trabalhar de motoboy, né? Agora eu vou mostrar pra vocês a parte ruim. Aí, ó, choveu. A chuva tá vindo de lá e eu tenho só essa proteção aqui, ó. Olha a minha proteção aqui, ó. Ó a moto ali, ó, na outra proteção. A proteção que eu tenho é igual aquela. Essa é a parte ruim, gente. Chove quando você menos espera, sabe? Então eu tenho que esperar dar uma estiada nessa chuva aí pra mim conseguir colocar a capa pra mim poder sair. Essa é a parte ruim, ó. E eu e minha parceira ali, ó. Só na espera da parar a chuva. E é pingo grosso, hein? Marcha.